Quer conhecer a sala VIP Plaza Premium Lounge para embarque doméstico no Terminal 2? Vem comigo que eu vou te mostrar. Nesse espaço é onde são feitas as refeições. Um ambiente bem aconchegante, com mesas e cadeiras e o Wi-Fi. Ali são servidas algumas opções de salgados, como coxinhas, tortas e lanches. Também tinha salada de frutas e alguns docinhos. Lá eles também servem opções de pratos. Quando fomos, tinham duas opções disponíveis. Podem ver que eu aproveitei, né? Cervejas, refrigerantes e água são servidos à vontade. Essa é a área do bar, onde são servidos os drinks e bebidas. No cardápio tem caipirinha, gin e tônica, vinhos e uísque. Os vinhos ficam no balcão e é você mesmo que se serve. Olha o perigo! Para os papais e mamães, tem até uma salinha para as crianças, que é bem espaçosa e tem televisão com desenho. O horário de funcionamento da sala é das 5 da manhã até as 11 da noite. Lembrando que a sua estadia máxima é de 2 horas. Quer saber como cortar aquela fila gigante do raio-x? O link do vídeo está aqui na descrição. Te ajudei? Então já se inscreve aqui no canal. E você, já ficou em alguma sala VIP? Me conta aqui nos comentários.